Olá, tudo bem com você? Meu nome é Jaque Santos e esse é o canal Conhecimento Vira Dinheiro. Eu tenho visto que muitos compradores estão relatando a mesma situação. Aparece lá no rastreamento dos correios que o endereço está incorreto, quando na verdade não está, mas aparece essa informação e de repente o produto começa o retorno para o vendedor, consta lá que está retornando ao remetente. Alguns compradores entram em desespero, eles querem saber o que fazer, se tem como impedir, mas o fato é, se realmente o produto já entrou em trânsito para retorno ao remetente, não há mais nada que possa ser feito. Mas o que acontece? Muitos compradores não sabem o que fazer quando eles enxergam essa informação lá no rastreamento. Eles pensam que tem que fazer alguma coisa, por isso que eu decidi fazer esse vídeo para instruir todos os compradores que estiverem passando por essa situação. Se você olhou no rastreamento e consta lá que o produto está retornando para o remetente, você não precisa fazer nada. O sistema da Shopee, quando essa informação dos correios chegar no sistema da Shopee, automaticamente a Shopee vai cancelar a compra e vai iniciar o processo de reembolso para o comprador. Por isso, não faça nada, não aperte o botão de confirmação de recebimento, tampouco aperte o botão para pedido de reembolso, porque tudo vai ser feito de maneira automática. Mas observe que, para que isso aconteça de maneira automática, é necessário que conste no rastreamento dos correios que a compra já está retornando ao vendedor. Porque se essa informação não estiver lá, aí o sistema da Shopee não vai ser acionado e o reembolso não vai ser automático. Se isso não aconteceu dentro do prazo de garantia da Shopee, o prazo que a Shopee te deu para confirmar a entrega, aí a história é diferente. Neste caso, você precisa solicitar o reembolso antes do último dia da entrega, porque depois que o prazo terminar, você não pode reclamar mais. É importante ressaltar também que o que eu estou falando é baseado no procedimento da Shopee. É assim que deve ser. Mas se por algum acaso isso não acontecer automaticamente, pode ser decorrência de um bug no site, o que não é incomum. Então, é preciso que o comprador saiba que vai acontecer de maneira automática, mas se não acontecer, ele não pode também ficar olhando ali e deixar acontecer naturalmente. O mais importante é, nunca deixe o prazo da garantia, o prazo de entrega, encerrar sem tomar nenhuma atitude. Essa situação com os Correios já chegou num nível insustentável, porque está acontecendo muitos problemas. Essa questão do endereço incorreto é só uma delas. Aqui no canal eu já falei sobre várias situações. Eu vou deixar aqui no card, na descrição do vídeo, uma playlist com os vídeos que eu mostro para vocês. Por essa razão, eu recomendo que os compradores instalem nos seus celulares um app de rastreamento. Também vou deixar aqui para vocês o vídeo que eu fiz compartilhando o app que eu uso para rastrear as entregas. Por quê? Se você tem esse app no teu celular, quando ocorrer qualquer problema na entrega, por exemplo, com relação a endereço incorreto, vai aparecer o aviso no app. E com esse aviso, você vai conseguir saber antecipadamente que já está ocorrendo um problema e você tem alguma chance de ir até a agência dos Correios e resgatar essa compra antes que ela comece o processo de retorno para o vendedor. Então, é essencial, devido ao quadro atual de total desordem nos Correios, que todos os compradores acompanhem o rastreamento da entrega para poder agir assim de imediato quando for necessário. Do contrário, se você abandonar a compra e não acompanhar nada, existe um sério risco de você não receber a sua encomenda em alguns casos. Espero que essa informação tenha sido útil para você. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Até a próxima!